Vamos lá! Boa noite, pessoal! Está começando mais uma live da W1 TV pelo Congo. Eu sou Marcelo Pizarro de Andrade e levarei vocês ao mundo do realismo fantástico. Hoje com Segredos Secretos. Nobody knows who I am. Maybe you would understand. Anybody knows what I am. All in a secret land. Nobody knows how I try. Not a doubt, another lie. Anybody knows in the end I find a secret. Yeah, I remember.
bom, por enquanto vai ficar a bandeira do Brasil. Não é só ganhar no futebol que vai resolver os nossos problemas aqui. Eu sou brasileiro, sim. Sou filho de imigrante, mas sou brasileiro. Nasci no Brasil, sou brasileiro e vai ficar. Vai ficar por enquanto. E posso também, de repente, empetecar mais ou fazer um varal ali atrás, não sei. O importante é o estudo, não a bandeira. Então, vamos lá, então vamos começar. É o seguinte, a gente já faz. Tempo atrás, já vou começar, já vou.